eu queria saber que fez tu escolher teatro, assim, quando tu soube, tipo, é o que eu quero e é isso que eu vou seguir. Eu acho que eu subi desde novinho que eu queria trabalhar com isso, sabe? Porque, sendo bem sincera, assim, assistindo Piratas do Caribe na minha juventude, né? Foi quando, brincando lá, eu meio que percebi que, nossa, é isso que eu quero fazer pro resto da minha vida. Mas só que eu nem sabia que tinha uma faculdade pra isso, sabe? Pra tu ser ator. E depois, quando eu descobri isso, eu disse, gente, é isso que eu quero. É isso que eu quero, é esse o curso que eu quero. Como eu falei antes, o que eu quero fazer pro resto da minha vida. Então, vou estudar, vou entrar nessa faculdade, vou me formar e vamos seguir o sonho. Como foi, tipo, quais eram as tuas expectativas quando tu entrou? E o que que, tipo, tu achou, assim, ao longo? E agora que tu já tá terminando, né, teatro, se tudo, assim, que tu imaginava realmente era, ou se tu teve, assim, tu percebeu que não era tudo, assim, como tu idealizava? Porque, por exemplo, antes de eu entrar, eu idealizava bastante, assim, achando que era uma coisa, na verdade, quando a gente vê e entra, assim, que tem outras coisas que a gente não ama tanto, né, dentro da faculdade. Na questão de conteúdo, de aprendizado, de professores, foi realmente mais ou menos como eu idealizei, sabe? Não vou mentir. Mas, assim, os acontecimentos, como foi acontecendo as coisas, como foi se passando tudo dentro da faculdade, assim, porque eu tinha na minha cabeça que eu ia seguir, assim, de uma forma linear, digamos assim, o curso. E isso acabou não acontecendo, sabe? Eu acabei fazendo uma cadeirinha aqui, outra ali, me perde um pouco, volta, vai aqui, quando vê, não... Tirando isso, foi bem como eu imaginei até a faculdade. Foi tranquila, eu posso dizer. Foi bem tranquila pra mim, sabe? Tu vê muita mudança, assim, desde quando tu entrou em ti, assim, como pessoa, quando tu entrou, até quando tu saiu, assim? Total, total, assim. Eu era, assim, posso dizer, assim, quase uma criança quando eu entrei, sabe? Hoje, realmente, eu me sinto mais, assim... mais responsável, mais maduro, eu me sinto um profissional mais preparado, sabe, pra área. A faculdade, ela me preparou pra ser um profissional bom, sabe, um profissional bem treinado, que sabe o que tá fazendo, sabe? É, eu quando eu entrei, assim, eu tinha expectativa. Pelos professores, pelo ensino, eu tô gostando bastante, assim, não tem nenhuma cadeira que eu, assim, ah, essa eu acho muito chata. Eu gosto de todas, assim, eu acho que é bem como eu imaginava. Mas eu meio que sempre soube também que era o que eu queria. E que é o que eu gosto, assim, e que eu não me via fazendo outra coisa sem ser isso, né? Tu sabia também que teu foco ia ser atuação, né? Eu até tenho, assim, um interesse na direção, sabe? No interpretando, sabe? É o que eu gosto de fazer e eu não mudaria a minha ênfase, assim, de atuação por nada. E tem alguma, por exemplo, alguma apresentação que tu fez que tu vai te lembrar pra sempre, algo assim, alguma apresentação, algum trabalho que te marcou bastante, assim, dentro da faculdade? Sim, nas cadeiras de atuação sempre. Todas elas, sabe? Principalmente em atuação 4, eu gostei demais, demais, demais mesmo, por causa da professora. O trabalho final com ela, sabe? Que a gente fez como se fosse uma temporada de apresentação. E foi liberado pra escolher o texto, o que foi muito bom. Agora, trabalha assim com o quê? Qual a tua expectativa de trabalhar fora, assim, agora? Agora, quando me formar, não vou mentir, eu tô bem perdido no momento, sabe? Naquele momento, tipo, nossa, estou me formando, e agora que eu faço? Mas também é uma loucura, porque muita coisa também acontecendo. Exatamente, é uma loucura, mas eu quero trabalhar na área, eu quero continuar sendo ator, quero continuar atuando, se surgir alguma coisa de direção, talvez eu me meta ali no meio, sabe? De teatro, tu não de pensa, teatro. Por exemplo, cinema, televisão? Cinema e televisão também. Que vier que eu puder estiver atuando, sabe? É lucro, sabe? Pode ser no teatro, pode ser no cinema, pode ser na TV, pode ser em qualquer área, sabe? No quesito, assim, profissional, realmente eu tive bem mesmo só o estágio. E algumas coisinhas bem pequenas que eu fiz por fora, alguns testes, assim, tudo mais. Mas nunca cheguei a ser aprovado ainda, sabe? Porque realmente eu fiz poucas coisas e realmente eu não me formei ainda, sabe? Eu tô só no começo da trajetória. A única coisa, assim, que eu fiz mais mesmo foi a Mostra Dade. Porque tu não é obrigado a participar da Mostra Dade, botar o teu estágio na Mostra Dade, sabe? Mas tu participou? Participei. Tu gostou, assim, da experiência? Gostei da experiência. Gostaria que tivesse sido presencial mais, sabe? Mas por conta de pandemia, eu achei mais viável e mais seguro. Sim. Fazer virtual. E fazer ele durante a pandemia foi difícil pra caramba. Se tivesse sido fora da pandemia, com certeza teria sido bem mais tranquilo.
A gente teve um curto período de tempo para fazer um trabalho grande. Sim. Que demandava muito. Os professores até falaram que o meu, se não me engano, dos últimos anos, foi o trabalho que teve tanto mais longo quanto com o maior número de gente, com o maior elenco. E daí eu fiz a sequência do Fantasma da Ópera, o Love Never Dies, que daí eu resolvi traduzir para Amor Nunca Morre, né? Traduzi ele todo, todinho, porque não tinha tradução para português. Não tinha. Você demorou quanto tempo, mais ou menos, tudo isso? Ah, eu levei 2 semanas direto traduzindo. Daí, tipo, foi só, não foi nem só a tradução, porque traduzir, pra mim, era tranquilo. O problema era depois na hora das músicas, sabe? Porque era musical, afinal, né? Ah, é música, deve ser mais sempre complicado. Pegar a música, traduzir ela, tentar manter o contexto, sabe? Arrumar a rima aqui. Às vezes tinha músicas que tivesse que tinham que ser totalmente transformadas pra poder rimar, sabe? E ter um sentido, porque senão não teria sentido, não rimaria, a tradução ficaria, tipo, realmente ao pé da letra, e tu vem olhar aquilo lá, assim, estranhar, sabe? Mas aí, pra ti, que tá entrando agora, o que é ser ator pra ti? Como é que tu vê a atuação, assim, o que tu entende disso tudo? Eu acho que ser ator é exatamente isso que a gente tava falando, de tu poder adquirir e dar vida a algo ou alguém. Essa construção que a gente tem que ir fazendo em cima da gente. Eu acho que um ator ou atriz nunca para de aprender. Porque eu acho que o ator, ele tá sempre se moldando. Tipo, me quebro para fazer um papel, me moldo do jeito desse papel. Me quebro para fazer outro, me moldo de outro. Não é só chegar aqui e fingir que a gente tá falando. E eu acho que também é muito sentimento. Eu coloco muito, quando eu tô fazendo, um pouco do meu sentimento mesmo, assim. Eu acho que a gente tem que se adaptar. Então, acho que atuar é adaptação. O que tu espera, sabe, agora no decorrer todo da faculdade, quando tu se formar? Quais são as tuas ideias? Eu acho que, assim, é muito legal ver tu falar das experiências no palco, porque eu acho muito massa, assim. Eu quero chegar também e ter a oportunidade de fazer, assim. Fico nervoso com algumas coisas e ansioso, assim. Mas eu espero que abra muitas portas, assim, de conhecimento. E depois, quando eu me formar também, sei que tem a loucura ali de estar se formando, que é difícil, que também já estava passando por muita coisa na hora de se formar. Mas eu acho que é meio um caminho, assim. Eu pretendo depois também continuar na área da atuação. Mas por mais que agora, como eu estou no começo, eu ainda penso em algumas coisas, tipo direção, acho muito legal também, escrita também acho. Mas, assim, a parte da atuação sempre foi a que eu mais gostei. O que eu espero na faculdade agora é poder experimentar até todas as áreas, assim, para ir conhecendo um pouco de cada uma e ver, ah, essa eu gosto mais, ou essa aqui gostei bastante. Eu acho muito que o teatro transmite uma coisa muito legal por ser ao vivo, por não ter nenhum corte, é tipo, errou, tem que refazer na hora, inventar, improvisar. E essa parte eu acho muito legal. E eu gosto bastante também, assim, dessa área do nervosismo que nos dá de tu tá entrando num palco. Então eu acho que durante a faculdade eu quero experimentar mais isso e, enfim, abrir outras portas também pro futuro. E agora, já que tu tá terminando, eu queria perguntar, assim, quais conselhos tu dá pra quem tá começando, assim? Primeiro, eu diria pra ti aproveitar bem esse tempo da faculdade, sabe? Se tu vai fazer 4 ou 5 anos, sabe? Tu aproveitar bem esses anos, porque é um tempo que não vai voltar. É um tempo porque tu tá ali dentro do curso, isso que eu garanto, tu vai se divertir, sabe? Tu vai aproveitar. O outro conselho que eu tenho também é relaxa, sabe? É bastante leitura, é uma coisa complicada, é bastante coisa que tem pra fazer de fato, sabe? Não é... Faculdade não é brinquedo. Mas, tipo, não se estressa tanto, sabe? É, e se permitir mais também, eu acho, se, né? Que é muito mais, disso também, sabe? Porque às vezes a gente fica meio prendido, ainda mais agora que é no começo, assim, eu percebo, tipo, um receio até, que eu penso, assim, quebrar meio que isso ao longo do curso, tipo, ah, às vezes vou ficar com medo, vou ficar nervoso, vou ficar ansioso. Exatamente, antes. Não tenha medo, principalmente, sabe? Uhum. Tanto, tipo, de fazer alguma coisa no palco, quanto na aula, ou de mesmo até de expressar a tua opinião, sabe? Porque, como eu tô falando, é um tempo limitado que tu vai estar dentro da faculdade, sabe? E é o tempo de experimentar. É um tempo de experimentar, exatamente. É o tempo de experimentar, de aproveitar e... Bom, né? De tu tirar o máximo possível de proveito desse tempo que tu tá aqui dentro. Mas enfim, foi um prazer estar aqui, te conhecer. Realmente. Eu acho que é muito legal isso, a gente também trocou ideia e que a gente se veja aí nos palcos futuramente. Assim, Ai, eu...
pra ti, assim, qual o personagem que tu gostaria de da vida, seja do teatro, do cinema, enfim, que tu acha assim, ó, esse eu queria muito fazer? Nossa, eu tenho uma lista, uma lista. Um eu posso dizer que eu tive a graça de interpretar agora, que era o Fantasma, justamente, do Fantasma da Ópera, que agora eu aproveitei o estágio para realizar esse sonho. Mas principalmente, assim, de coração mesmo, eu queria muito interpretar o Davy Jones dos Piratas do Caribe ou o Jack Sparrow, sabe? Porque os dois são, assim, os amores da minha vida. E fui assistindo uma cena do Davy Jones, sabe? Que justamente que eu... Assistindo aquela cena, assim, que quando me deu o baque, eu disse, eu quero ser ator. Eu quero ser ator. Até hoje eu lembro aquela cena, decore salteado. O baú não está mais em segurança. Traça um curso para ir lá cruzes. Levem para lá primeiro ou haverá consequências. Primeiro, quem guiou aquele gatuno charlatão ao meu navio? Quem falou da chave? Jack Sparrow. Nossa, cara, adoro essa cena.